Vai roubar minha kill não, porra, sai fora! Caralho! Tire os seus olhos dos meus, eu não quero me apaixonar. Ô, vê se tá alto aí. Tá porra! E a sua DC? Eu não acredito. Ó, eu roubando o bagulho. Adoro! Tio, dá dica. Então eu vou dar uma dica pra você, Kratos. Quando você estiver jogando com esse boneco aqui, o Zillion, o ideal é que você chegue na sua lane e aí você pega e joga uma bomba. Não faça nada do que o Luta faz. Aí você joga uma bomba e aí você fica lá esperando assim, tá ligado? Aí quando essa bomba explodir, você espera assim mais ou menos uns 3 segundos, que é o cooldown que vai estar, aí você joga outra. Você faz isso até acabar a sua mana. Aí você vai B, pega a mana e você fica fazendo isso. Funciona bem. Vai, barrigudo, corre! Vai roubar minha kill não, porra, sai fora! Caralho! Vaza, gente. Posso matar a Miss com uma pasada só. Mata eu aí, seu trouxa. Virada do demônio, velho. Olha o gordão, vai dar barrigada, se liga. Vai dar uma barrigada na minha benga. Sujou, meu irmão. Oh, ultei! Por que você nunca me ulta, Lu? Caralho, velho, não ult nunca. Vai se fuder, a ult é minha, eu ulto a hora que eu quiser. Ô, louco! Aí vocês não vão lá de novo. Não, tipo, não entendi o que vocês fizeram aí, mano. A gente vai perder! Não! Vai perder pro Roberto Carlos, cara. Vai ter questão de LOL, né? Não sei se vocês vão saber. Não! Maldição! Good grief! You need to talk to someone!